Ok, bem amigos, aqui é o Papai do Céu Brasileiro falando do pé do Morro do Meio, no coração do delta do Rio Parnaíba. Daqui é a fogueira do Ayrton. Ayrton, posso mostrar a você? Vou mostrar aqui a fogueira do Ayrton. Esse daqui é o dono da fogueira. Fala aí, oi. Oi, essa é a fogueira. Olha, Ah. Essa é a fogueira do Ayrton, né? Fogueira do Ayrton, muito Como bem. foi que tu montou ela, Ayrton? Como foi? Aí essa área aqui é proteção, é? Muito bem. Então fala assim, ó. Se vocês quiserem ver mais, olhe no canal do Papai do Céu Brasileiro. Fala. Tem no canal Papai do Céu Brasileiro. Isso, tá valendo. Obrigado, amigão. Obrigado, obrigado. Obrigado. Boa diversão pra vocês. Ok? E aventura como essa, de todas as idades, você vê por aqui no canal do Papai do Céu Brasileiro. Curta, compartilhe e até o próximo vídeo. Contribuindo com essas imagens para termos cada vez melhor qualidade de imagem. Boa tarde. Chocolate à vontade, viu? Tá certo. Você pode fazer um Pix colaborando para melhorar o nosso equipamento através do DDD 86 9811 7171. E eu deixo vocês com essas imagens maravilhosas do fim de tarde aqui no coração do delta do Rio Parnaíba. Voltando para a fogueira do Ayrton e encerrando esse canal, encerrando esse vídeo, até a próxima oportunidade. Fui!